depois, depois. Tá? Fica na sombra. Olha lá, que é. Mas ele tá de vermelho. Ele tá aqui de vermelho, não é? Bom, ele é primeiro. Ah, mas eles não é tudo da mesma classe ali? Não sei, acho que não, hein? Tá mix? Se eu ficar aqui. Ele tá ali, ele tá virado pro lado. Tá. Ai, meu, verdade. Thank you.